Fala galera aí do Nerd Club, beleza com vocês? Ganhando aí mais uma semana, mais uma review aí para vocês. E hoje vou trazer a review aí de um fumo aí que também é uma novidade no mercado nacional, que é a marca Dália. Beleza? Esse aqui é o Green Limon Mint, que seria limão com menta. Só que esse aqui é o limão verde, que é o limão mais tradicional usado aqui no Brasil, aqui pra gente, né? Vamos falar aqui do cheiro dele. O cheiro desse fumo é bem cítrico, um limão bem cítrico. É um cheiro de limão bem frutado, né? Não é muito artificial. Um cheiro super agradável, com um toque de menta no final, um toque mentolado. Aproveitar aqui e mostrar o corte do fumo para vocês. Te aproximar aqui para vocês dar uma olhada. Aqui, ó. O fumo tem a cor vermelha. É um corte pequeno. Os galhos que tem nele é bem pouco e o que tem é bem picotado também. Então é de fácil preparo no roche aí. Não tem segredo, beleza? E é isso aí. A Dália aí é um fumo premium, um fumo turco. A lata vem 200 gramas. E é sensacional. Vamos ver como é que tá o sabor e a fumaça. Apresentar meu setup hoje aqui vai ser um Regal Queen com uma base Boho. Tirar o abafador aqui. Estou usando aqui um Lucabol Predator com três Econaras, uma mangueira Brazuca. Estou fumando aproximadamente há uns 10 minutos. Vou estar deixando umas fotos aí do jeito que eu preparei o roche e a furação também. Beleza? Vamos lá, vamos ver como é que tá. Como vocês podem ver, faz uma fumaça em grande quantidade aí. Uma fumaça muito boa, fumaça densa. O sabor do fumo é bem fiel ao cheiro. É um sabor assim sensacional. Achei excelente esse fumo. Para mim é um dos melhores da Dália que eu provei até hoje. É um limão bem cítrico mesmo, fiel àquele limão verde nosso. No finalzinho, quando você solta a fumaça, você sente um mentolado, mas é mais suave, assim como no cheiro. É bem agradável esse sabor. Gostei demais. Aconselho muito a compra aí para quem quer provar essa marca Dália, a comprar o Green Limon Light, que não vai se arrepender. É um fumo fantástico. Queria deixar um abraço aí pro Spider que me apresentou esse fumo. É muito bom mesmo, super aconselhado a compra. Beleza, galera? Duração do fumo é boa também, em torno aí de 1h20 aí, com sabor e fumaça presente. Bem legal mesmo a duração desse fumo. Sensacional. Beleza, galera? É isso aí. Essa review de hoje. Se você gostou do vídeo aí, deixa seu like no vídeo, compartilha com a galera aí, inscreve no nosso canal aí do Nerd Clube, beleza? É isso aí, eu vou ficando por aqui, um grande abraço e semana que vem estaremos de volta aí com mais uma review para vocês, galera. Beleza? Valeu, até mais.